Voltamos com a nossa conversa com o secretário de Esportes, Dorival Leal Moreira. Bom, Dori, a gente falou no primeiro bloco um pouco sobre a sua trajetória, né, o seu início, mas você aí nos anos 80 entra como funcionário concursado da Secretaria de Esporte, né? Sim. Eu entrei na prefeitura, né, em 87, 1987, já como funcionário da Prefeitura Municipal de Jacareí, e vim me aposentar em 2019. Me aposentei em Uma vida, né? 2019. Uma vida, por aí. 30. Só que antes de 2017, né, eu já trabalhava na Secretaria de Esportes. Né? Eu já trabalhava, fui estagiário, né? Já fui estagiário lá na Secretaria de Esportes e Recreação durante. Não, desculpa, que dois. Falei besteira. Foi 1987, me É, perdoe. 87. 1987 eu entrei na prefeitura. 1987 eu entrei na prefeitura. Mas eu fiquei na prefeitura desde 1983. Eu Nossa. entrei em 83 na prefeitura como estagiário de educação física. No, ainda no primeiro governo do Telmo. Era, na verdade, não era nem Secretaria de Esportes Era na época. uma. Lá era o CME, que era o Conselho Municipal de Esportes. Isso era em 1983. Daí, em 1987, eu já estava trabalhando como servidor público e aposentei em 2019. E nesses anos todos aí, como você na secretaria, passando por várias administrações, né, vários secretários de esportes, o que que mais te chamou a atenção nesse tempo todo? Eu sei que daqui a pouco a gente vai falar sobre a Olimpíada Interbairros, né, que todo mundo lembra de você por Sim. conta dessa Olimpíada. Mas o que que ficou aí desse caldo de mais de 30 anos na secretaria que você viu? Você pode falar aí dos secretários de esporte que você, não de agora que é muito recente, mas por exemplo, sei lá, o Ângelo Ananias foi secretário de esporte, né? Ângelo foi. Queria que você falasse um pouco dessas recordações que você tem. Eu só tenho boas lembranças. Volto a frisar, né? 1987, quando eu entrei, era Conselho Municipal de Esportes, né? Já naquela época já vinha já os conselhos funcionando, né? Aí meu primeiro secretário de esportes foi o Dr. Gil Milício de Souza. Ex-vereador, né? Depois disso, tivemos o professor Walter Francisco, professor Fernando Carlos. E aí foi vindo o professor Glênio da Silva Passos, professor Glênio, uma pessoa maravilhosa. E aí foi vendo uma sucessão de secretários. Passei por bastante secretários, certo? E tudo, eu tenho certeza que todos que aquele ali passaram, eles deixaram ensinamento. Eu acredito que todos que ali passaram tentaram fazer o seu melhor, né? Isso eu tenho certeza, porque eu acompanhei o trabalho de todos eles. Alguns, lógico, conseguiram atingir seus objetivos, outros, por N fatores, não conseguiram atingir, mas foi uma escola muito interessante. E desses anos todos que eu fiquei lá, uma coisa que me marcou muito é a equipe. A equipe. A equipe de profissionais da Secretaria de Esportes e Recreação, a qual eu tenho o prazer de fazer parte, retornar, é uma equipe maravilhosa. São professores comprometidos, muitos já aposentaram, né? Boa parte já veio aposentar. Se eu for ficar citando o nome aqui, nossa, tem vários professores que já se aposentaram. Mas todos eles deixaram um legado, certo? Todos eles contribuíram para o crescimento de nossa cidade, contribuíram para o desenvolvimento de seus alunos e o comprometimento de todos esses profissionais de educação física com a Secretaria de Esportes. Isso é uma marca que eu carrego e é uma marca que eu procuro manter esse comprometimento de todos nós com a Secretaria de Esportes. E a Olimpíada Interbairros, que foi um fenômeno, né, em Jacareí. Essa Olimpíada Interbairros. A Olimpíada Interbairros começou muitos anos atrás, que com o professor Maurício Anicelli, que foi também um dos grandes mentores da Secretaria de Esportes e Recreação. E já tivemos várias Olimpíadas aqui, extremamente interessantes, como era a Olimpíada Estudantil, a Olimpíada Interbairros. E muita gente brinca comigo, né? Por causa, eu sempre gostei de trabalhar com eventos, né? Sempre foi minha paixão trabalhar com eventos, né? E nós fazíamos muito um evento chamado Domingo Esportivo. Cansamos de fazer na prainha, cansamos de fazer no Parque dos Eucaliptos. E olhem, já tinha programado o retorno do Domingo Esportivo. Isso é uma marca, vamos dizer assim, nós. E já tinha previsto Domingo Esportivo e Esportes Radicais para este ano, já programado.
e já tinha outros domingos esportivos, né, além de corridas pedestres, tantos outros eventos que infelizmente a pandemia está nos impedindo de realizar. Mas a Olimpíada Interbairros é muito interessante. Ela foi pegando uma dimensão, foi crescendo. Como é que surgiu isso, essa ideia de fazer isso? Isso começou há muitos anos atrás, lá no Jardim das Indústrias, com o professor Maurício Anicelli. Ele começou a fazer um campeonato que envolvia ali Jardim das Indústrias, BNH, os bairros ali no entorno. Aí começou a Olimpíada Interbairros. Aí quando começou assim, era Jardim das Indústrias, BNH, e não me recordo, Parque Nova América. Os três bairros. Aí começou, chama o SECAP, aí chama no Primavera, chama, e aquilo começou a pegar uma dimensão que daí partiu-se essa intenção de fazer a Olimpíada Interbairros. Hoje a Olimpíada Interbairros, infelizmente, não está sendo realizada, né? E eu tenho sim interesse de reativar, mas só que um outro formato. Eu acho que aquele formato saudosista, até a própria Olimpíada Estudantil, que é uma competição extremamente valorosa, mas ela tem que pegar um outro formato. Isso eu falo de experiência, de professor de estado de 20 anos que fui, professor da rede estadual, tem sérios envolvimentos, sérios fatores que envolvem uma Olimpíada, retirar aluno da escola, como levar o aluno para jogar. Foi a época que o professor colocava 7, 8, né? Um carro e levava para jogar. Hoje não dá mais para fazer isso. Então tem esses detalhes assim. Aí começou a ampliar, mas eu acho que o formato da Olimpíada Interbairros é uma das coisas que nós queremos retomar muito, sabe, Rodrigo, na Secretaria de Esportes, é a entidade e a proximidade do profissional de educação física na sua comunidade. É o professor trabalhar com a comunidade, ele está inserido na comunidade, com as lideranças da comunidade, e ali ele fomentar o esporte novamente. Através desse fomento e desse trabalho dele, do seu entorno com a comunidade, a gente começar pela base. É. Voltar a fazer das categorias menores, vamos lá, sub-11, sub-12, o sub-11, sub-12 vira sub-13, vamos para o outro ano sub-13, sub-15, sub-16, até quem sabe ter uma retomada realmente da Olimpíada Interbairros na cidade. E essa relação, né, professor e aluno, principalmente de educação física, eu acredito que você já tenha lidado com vários talentos aí, mirins, precoces, que você vê o aluno praticando esporte e fala, ele nasceu para isso. Aconteceu muito isso nessa sua... dessa longa jornada como professor, de você identificar talentos ali em várias modalidades? Sim, é muito interessante. Alguns foram bem-sucedidos, outros não chegaram. Porque é uma coisa, sabe, Rodrigo, que para você tornar atleta de alto rendimento não é tão simples assim. Eu sempre brinco, não podemos nunca castrar os sonhos. Nunca. Jamais podemos proibir sonhos e temos que sonhar e sonhar alto, certo? Mas a grande realidade é o seguinte, eu sempre falo que é um funil. A boca do funil é gigante. Para você começar a jogar é muito simples. Aí ela vai fechando, fechando, fechando. Aí vai ficando difícil já a boca do funil. Aí vai espremendo, aí cai uma gotinha. Essa gotinha é o jogador profissional, certo? Mas ao longo desses anos, já tive vários alunos que você bate o olho e é aquele olhar clínico, né? Fala, ó, o garoto é rápido, ele tem um perfil de atletismo, é um garoto que salta bem, perfil de atletismo, é um garoto que bate bem na bola, quem sabe vai para o futebol, é um garoto que tem uma habilidade muito grande no manuseio com a bola, de repente vai para o basquetebol, de repente vai para o voleibol, e a gente tem muitas surpresas, né? Que às vezes pega aquele garoto que você acha que também não tem tanta habilidade e afinidade, quando vê ele dispara e surge como um jogador de ponta. E além de afastar essas crianças das chamadas más companhias, né? Que o esporte também traz muito isso, né? Inclusive, além de afastar, recupera crianças e adolescentes que estavam no mundo aí, que não deviam, para o esporte, né? Sim, sim. O esporte não tem espaço para coisas erradas, né? É muito difícil o esporte, né? E se você quer realmente ser jogador, né? Você tem que ter uma doutrina muito grande para você chegar. Você tem que ter cuidado com a alimentação, com horas de sono, com treinamento. Então, essa parte de... Pelo amor de Deus, não estou aqui para julgar, para julgar ninguém, sabe? Cada um faz a sua vida o que acha melhor, certo? Cada um cuida do seu quadrado, vamos dizer assim, né? Mas
O esporte, ele nos leva para um caminho, certo? Do bem. Já falamos N fatores, né, que são extremamente importantes para a pessoa chegar a ser um jogador. E com certeza, uma das coisas importantes é isso, é você ter uma vida saudável para que você possa conseguir seus objetivos. E às vezes até o aluno, seja criança ou adolescente, ele tem o seu melhor momento do dia ali naquela aula, né, de educação física, né? Às vezes em casa, né, em casa tá ruim a Sim. situação, ele vai para a escola com aquela intenção de querer jogar, né, querer participar de alguma coisa, né? Sim, o professor de educação física, nós que somos da educação física, nós já somos um pouco diferente, né? E aliás, emendo uma pergunta na outra, porque tem muito preconceito também com o professor de educação física, né? Que o aluno vai lá, vamos lá, vai lá bater uma bola, só jogar uma coisa ou outra. Tem isso também, não tem? É, Rodrigo, é muito interessante essa relação profissional de educação física com o aluno. Porque não tem jeito, o professor de educação física, ele é diferente. Principalmente aquele profissional de educação física que é apaixonado pelo aquilo que ele faz, certo? Eu fiz educação física, não foi por falta de opção. Eu fiz educação física porque sempre fui apaixonado por educação física. E falo uma coisa para você, Rodrigo. Se eu tivesse que começar tudo de novo, sair do zero tudo de novo, eu sairia do zero tudo de novo. Isso você pode ter certeza. E a gente que é apaixonado pelo aquilo que faz, torna-se tudo muito mais fácil. Torna-se tudo. As coisas vão evoluindo de uma maneira muito mais leve, muito mais suave. Então, a relação professor de educação física com aluno é uma relação muito mais próxima, né? E é um ritmo natural das coisas. É um ritmo natural. Às vezes, você vira conselheiro, às vezes você dá uma atenção que, às vezes, infelizmente, o garoto não tem por N fatores, certo? Então, a proximidade da aula de educação física com o aluno de educação física, ela é muito grande. Agora cabe, logicamente, o professor e o profissional de educação física determinar assim, os limites e os parâmetros da sua aula. Essa coisa do preconceito que eu falei, né, eu estou falando em relação mais externo. As pessoas de fora acham que o professor de educação física vai dar aula só para levar o aluno para jogar um jogo de futebol, essas coisas assim. Existe isso, não existe? Existe. Não, quando você bate o pé na escola, né? Você coloca o seu pé na escola, é a primeira pergunta que o aluno fala: professor, nós vamos para a quadra? É a primeira coisa que o aluno fala: professor, nós vamos para a quadra? É, então tem. Mas a educação física mudou muito, sabe, Rodrigo? Ela mudou muito. A nível de escola, né? Eu trabalhei durante 19, 20 anos no estado também, concomitantemente com prefeitura, né? Tive a oportunidade de trabalhar em uma boa parte das escolas. A última escola que eu passei foi a escola Silvio Seco. Certo? Puta, mando um abraço a todos da região ali do bairro, a comunidade do Silvio José Seco, né? E ali é muito interessante, eu trabalhei numa PEI, que é Programa Escola Integral, então a proximidade com o aluno é muito maior, muito maior. E quando ali cheguei era a mesma coisa. Professor, vamos para a quadra? Mas só que não, a aula de educação física era muito mais rica, hoje não é simplesmente quadra, ela tem tudo em torno que envolve uma aula de educação física. Tá certo, vamos fazer mais um intervalo aqui. O Gente Destaque volta daqui a pouco. Até já.